Grande quantidade de pássaros aqui na base. Pássaros no setor, grande transformação, autorizado pouso, pista da direita, 020 com 4 nós. Pouso autorizado na pista da direita, voo no meio assim. Até a grande quantidade de pássaros na aproximação, principalmente na base e na final da 02. Reporta na final, pista da direita. Quem reportará a final direita, finge dos pássaros, 400.
esquerda do mal, da esquerda cruza a cidade, nós vamos dar o segundo solo. Reduzindo para aproximação e sequenciamento, pista 02 direita, início na 015, atenta a grande quantidade de passos na aproximação, chama na sinal 02 direita. 7200, atenta, 37 canal, obrigado. 3194, boa tarde, após embreagem na curta final, tem condição de alinhar e decolar assim que fica livre? Estimativo, tem condições, 3194. Após embreagem da azul, alinha até 02 direita. Thank you.